Esse aqui é o Felipe com o Fiat número 4271. Queria fazer um voo de Vitória com destino a Brasília hoje. Com a mudança que sei que você nota tá tendo, galera. Vou fazer esse voo de noite, tá? Então, bora lá. Eu só peguei só pra que a gente se aquecer. Aquecei. Mostre para onde vamos fazer o pushback. O locador já está a caminho. Senhoras e senhores passageiros, é um prazer recebê-los a bordo. Desejamos uma boa viagem. E pedimos a sua atenção para as instruções de segurança a seguir. Para começar, acomode sua bagagem de mão no compartimento superior ou embaixo da poltrona à sua frente. E, por favor, respeite o aviso de não fumar. Nossos toaletes estão equipados com detectores de fumaça. Retorne o encosto da poltrona todas para a posição portas e vertical janelas estão fechadas e e travadas. Fique atento ao aviso Pronto de atar para cintas. conectar o rebocador. É importante mantê-los visíveis e afivelados durante todo o voo. Para abrir o cinto, basta puxar a parte superior. Verifique se a sua mesinha de refeições está fechada e travada. Lembramos que não é permitido o uso de aparelhos eletrônicos portáteis com tecnologia wireless, tais como Wi-Fi e Bluetooth. Durante a decolagem e o pouso, desligue seus aparelhos eletrônicos. O uso de celulares é permitido apenas com a aeronave em solo e com as portas abertas. E durante o voo de cruzeiro, somente na função modo avião. Por favor, não obstrua as passagens e as saídas de emergência com bagagens. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente no compartimento superior. Puxem as máscaras para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque-as sobre o nariz e a boca, ajuste o elástico em volta da cabeça e respire normalmente. Iniciando o Se houver uma criança ao seu lado, coloque a máscara primeiro em você e depois na criança. Em caso de pouso na água, lembramos que seu assento é flutuante. Esta aeronave possui luzes indicativas de emergência ao longo do corredor, no teto e nas saídas de emergência. Localize a saída mais próxima de seu assento. Informações adicionais são encontradas nos cartões de segurança, localizados bem aí, à sua frente. Confira. Agradecemos a sua atenção e desejamos uma ótima viagem. Desconectando o rebocador. Espere.
sufocador desconectado e pino removido. Vou sinalizar a sua direita. Vejo você em breve. Tenha um bom voo. Don't sink. Don't sink. Don't sink. Don't sink. Thank you.
Bom, galera, só vou começar a descer o avião, cara, porque a gente já tava no final da UFR de Brasília. Tripulação, se preparar para o pouso. Frente pouso, descendo. Tripulação, pouso alcoriçado. Glide slow. 400. 300. 200.
galera. Chegamos em Brasília. Eu vou ficar aqui passando por lá. Chegamos em Brasília. Eu vou terminar esse vídeo por aqui, galera. Foi até que um pouco tranquilo. Saindo de Vitória até Brasília. Eu espero que vocês tenham curtido, tá? Esse vídeo. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!